foi que nós fizemos para estarmos aqui? Confesso que o milagre foi tão grande, até pensei que a multidão ia em pé nos aplaudir. Silas, eu também não sei até pra conversar, estou sentindo dor, mas meu coração está ardendo algo diferente, bem maior que a dor. Paulo, estamos na prisão, é triste a situação, não deu pra perceber. A moça por Deus foi liberta e nós estamos presos, não dá pra entender. Silas, Deus não abandona, sei que na prisão ele conosco entrou. E o que resta agora é cantar pra Deus nos libertar, aliviar a dor. A história não revela o hino que Paulo e Silas cantaram na prisão, mas esse hino traz o sentimento deles dois cantando em meio à provação. Se eu amo a mensagem da cruz, até morrer eu a vou.